Chegou a hora de entrar em campo. A partir de agora, Esporte em Destaque, direto do estúdio digital da Boc News TV. Meus amigos do Boc News, um grande abraço de volta com o Esporte em Destaque aqui nesta nossa versão editada, toda costurada, como se fosse uma máscara para evitar a contaminação aí da pandemia. Então, tudo costuradinho aqui, os nossos comentaristas, né? Voltando com o Esporte em Destaque nesta segunda-feira. Semana passada nós tivemos uma questão técnica que impossibilitou a edição do programa, mas estamos de volta, nosso time de comentaristas apostos, Anderson Firmino, Tony Vasconcelos e também Vitor de Andrade, o curioso do futebol. Futebol que está parado no mundo inteiro. Algumas competições na Europa, principalmente, se preparam para voltar. Aqui no Brasil a gente ainda tem muita dúvida do que pode acontecer. Se vai ser agora em maio, se vai ser em junho, que vai ter Campeonato Paulista, que vai ter o início do Campeonato Brasileiro, ninguém sabe. A única certeza é que hoje, nesta segunda-feira, né, seria o dia em que nós estaremos aqui falando sobre o campeão paulista, né, os campeões estaduais, mas no nosso caso principalmente o campeão paulista, né? O título que eu via mais próximo do Santos ganhar, até pela questão da competitividade da Libertadores, do Campeonato Brasileiro, pelo processo de adaptação ao novo trabalho do Jesualdo Ferreira, evidentemente ainda está acontecendo, né? E vai se perder tudo completamente com essa parada aí por conta da pandemia, enfim. Mas eu gostaria muito de, nesta data, estar aqui falando da final, Santos e Santo André, né? No Pacaembu, que faz aniversário também no dia de hoje. Daqui a pouco o Vitor de Andrade, o curioso do futebol, vai falar sobre isso. Queria estar aqui falando numa final, Santos e Santo André, revivendo 2010, o Santos campeão, Jesualdo calando a minha boca, o Pérez também sendo campeão, né? Igualando aí todos os presidentes anteriores da história do Santos que conquistaram algum título, enfim, mas não é o que aconteceu, obviamente, os senhores sabem. E vamos ver, né? De que forma vai retornar aí o futebol, de que forma o Campeonato Paulista vai ser definido. Os times do interior estão cheios de problemas aí, os grandes estão com problemas, né? Imagina os do interior, para manter os seus elencos para jogar aí o campeonato estadual. Enfim, é uma pena realmente que isso esteja acontecendo, mas foge completamente do controle do esporte, né? Porque é um problema mundial, um problema global, uma pandemia, né? Não tem como você pensar diferente. Futebol parado em alguns lugares do mundo, inclusive campeonatos dados aí como encerrados. Muito bem, mas para falar destes temas, eu vou, neste primeiro bloco, chamar aqui o Anderson Firmino, que tem feito aí um apanhado do que está acontecendo, disse que alguns campeonatos estão para voltar e tal. A Série A2, o Anderson vai falar, né? Português Santista teve que dispensar o técnico Sérgio, parte do seu elenco, porque não tem recurso, né? Não tem como se manter pagando salário, sendo que ninguém sabe quando é que o futebol vai voltar. Então, para abrir o programa de hoje, eu chamo o Anderson Firmino com as suas informações e os seus destaques. Tudo bem, Anderson? Um abraço. Bom dia, Alex. Bom dia a todos que acompanham mais um Esporte Destaque aqui na Boc News TV. Prazer em conversar com vocês mais uma vez na segunda-feira. Começando mais uma semana, ainda de home office, ainda no esquema em casa, de quarentena, mas vamos às informações de esportes. E esse final de semana, uma notícia que não sei se previsível, mas era bem viável de acontecer, infelizmente acabou acontecendo, que é a situação na Portuguesa Santista, né? A Briosa, tá com uma campanha destacada na Série A2 do Campeonato Paulista, ela dispensou 17 jogadores, mais a comissão técnica liderada pelo Sérgio Guedes. A situação é complicada, porque a TV não pagou o valor da parcela referente aos direitos de transmissão, e sem dinheiro não tem jeito. Sem dinheiro e sem campeonato, ainda por cima. Então, os contratos venceriam agora dia 30 e a Briosa optou por dispensar esses jogadores, acho que 5 ou 6 só que tem contrato de mais duração que permanecem. Mas a situação da Portuguesa é essa, muitas definições. A Federação Paulista que promete que vai terminar o campeonato da Série A1 no campo, com essas as definições quanto às demais divisões, de uma forma mais clara. A situação está realmente complicada. E a falta de dinheiro afetou o Atlético Mineiro, né? A questão financeira também afetou o Atlético Mineiro, porque tem uma dívida com a FIFA, uma dívida junto ao Udinese da Itália, conta da contratação do Michael Swell, um jogador de 2014, contratado junto ao Udinese da Itália,
e o Galo está devendo 3 milhões e 300 mil euros, coisa de 12, 13 milhões de reais. Então é que essa conta vai subindo, à medida que a cotação do dólar, do euro vai aumentando, e o Atlético não tem, já o presidente Sérgio Sete Câmara disse que o clube não tem dinheiro para fazer essa quitação, oferecer um parcelamento, foi recusado pela FIFA. E se o Atlético não pagar até essa semana, vai perder 3 pontos do Campeonato Brasileiro. Quer dizer, uma punição esportiva por conta de uma questão financeira. Finalmente, a má administração dos clubes vai chegando a alguns resultados práticos, né? Falando de futebol paulista, o Santos deve ter a volta do Romário, né, lateral esquerdo, para fazer companhia ali ao Felipe Jonathan, né? Ele vem referendado, estava emprestado para o Mirassol, Campeonato Paulista, tem o aval do Everson, né, o goleiro Everson, titular do Peixe, que também veio do Ceará, e a matéria do Diário do Peixe, um abraço pessoal do Diário do Peixe. E o futebol europeu, a novidade do final de semana é a Itália, né, a Itália que o governo autorizou a volta aos trabalhos, a Itália que estava até algum tempo em situação bem complicada por conta da pandemia do coronavírus, já autorizou a volta aos trabalhos a partir do dia 18 de maio, então a Liga já começa a trabalhar com uma possível retomada do campeonato italiano, né? Tá ali, obrigado, Juventus, Napoli, enfim, pode ser que essa volta do campeonato italiano seja o quanto antes, né? Bem antes do que se imaginava inicialmente, por conta da situação toda na Itália, né? Contrapartida à Holanda, bateu a norma, como a UEFA permitiu que cada federação local definisse o que fazer para o seu campeonato nacional. A federação holandesa, até com base numa decisão do governo que impede jogos até setembro, simplesmente encerrou o campeonato sem campeão, sem rebaixamento, indicou dois clubes para Libertadores, né, para a Champions League, o Ajax e o AZ, mas tá, decisão que está dando muita polêmica, muita gente questionando. Não terminar um campeonato no campo, terminar na canetada e sem um campeão. Mas a situação é um ano atípico, né? É um ano muito diferente em termos de calendário, então são decisões que vão sendo tomadas aí, ao longo do planeta. Para fechar minha participação, Alex, como a gente tem feito nas últimas intervenções, tá uma dica literária para vocês, que é o livro do Chico Sá, A Pátria em Sandálias de Humildade. Chico Sá, um escritor famosíssimo, né? Santista de quatro costados. E nesse livro de contos, assim, com textos que ele escreveu na Folha alguns anos atrás. E tem crônicas, tem conversas, conversas elaboradas com o Dr. Sócrates, como se ele conversasse com o Sócrates, mandasse cartas ao doutor, do Sócrates, que faleceu em 2011, mas explicando, contando situações do futebol. Então é um livro bem interessante, A Pátria das Sandálias de Humildade, do escritor, que é torcedor do Peixe, Chico Sá. É isso, Alex, um abraço a você, um abraço a todos, uma boa semana e até a próxima. Valeu, Anderson, muito obrigado aí pelas suas informações importantes na edição desta segunda-feira do Esporte em Destaque, que tem o trabalho de edição do Felipe Rey, que desde o começo do nosso projeto aqui no Boc News tem feito toda a parte técnica operacional. E a gente desse jeito aqui vai se mantendo com uma saudade do nosso estúdio digital, né? Daquela tecnologia à nossa disposição para fazer um programa super interativo, estava começando a crescer, né? As pessoas conhecendo cada vez mais esta nova versão do Esporte em Destaque direto do estúdio digital da Boc News TV, mas logo, logo, certamente, né, poderemos voltar e fazer o programa da forma como a gente gosta de fazer. Não deste jeito, né? Isso é o que a gente pode fazer por hora, mas retornando ao nosso estúdio. Por intervalo rapidinho, coisa de um minuto, já voltamos aí com a palavra do Tony Vasconcelos e também do Vitor de Andrade, o curioso do futebol. Voltamos em instantes, até já. A Endocentro Santos está há mais de duas décadas cuidando da saúde da população da Baixada Santista, com diagnósticos precisos, equipamentos modernos e atendimento humanizado. A clínica oferece serviços de endoscopia, colonoscopia, laringoscopia, balão gástrico, medicina preventiva, consultas psicológicas, pré-anestésicas e muito mais. Oferecemos também
também um exclusivo Day Clinic durante o preparo de seu exame, com cardápio e cuidados especiais. Agende já seu exame ou consulta pelos telefones 13-3235-1819, 3235-1796 ou pelo WhatsApp 13-99744-1819. Endocentro Santos, inovando sempre no cuidado com a sua saúde. Responsável técnico, Dr. Nelson Marfil. Muito bem, de volta com o Esporte em Destaque, após um intervalo rapidíssimo, vamos ouvir agora o Vitor de Andrade, o Curioso do Futebol, e também o Tony Vasconcelos, que vai trazer as notícias da velocidade. O Vitor falando sobre o aniversário do Pacaembu, o Pacaembu de tantas histórias, né, que foi a casa do Corinthians por tanto tempo, a casa alugada do Corinthians durante muito tempo, né, e que o Santos também alugou quando precisou, né? Palmeiras jogou lá, São Paulo também joga. O Santos ganhou a Libertadores no Pacaembu, teve aquele jogo maravilhoso de 95 contra o Fluminense, teve aquele gol de bicicleta do Alberto contra o Corinthians, foram tantos e tantos grandes momentos que o Santos viveu no Pacaembu, que está fechado neste momento porque lá foi construído um hospital de campanha para as vítimas da Covid-19. Mas eu vou deixar esse tema com o Vitor de Andrade, que tem mais informações, mais detalhes, né? Que ele é um pesquisador do mundo da bola, e traz este destaque para a gente. Tudo bem, Vitor? Um abraço. Este é o estádio Paulo Machado de Carvalho. O seu, o meu, o nosso Pacaembu. Bom dia, Alex. Bom dia a todos que estão nos acompanhando aqui no Esporte em Destaque, voltando nessa semana. Eu iniciei a minha participação no programa de uma forma especial, porque hoje, 27 de abril, está completando 80 anos da inauguração do estádio municipal. Na época, só estádio municipal, depois que recebeu o nome Paulo Machado de Carvalho, o popular Pacaembu. É isso mesmo. 80 anos do maior templo. Não é o maior, né? O maior é o Morumbi, mas talvez o mais tradicional templo do futebol do futebol de São Paulo. É um estádio que tem muitas histórias que já viu muitos times ganharem títulos, inclusive o Santos, e é isso que eu vou falar daqui a pouco. Mas, assim, o Pacaembu eu acho que é a marca do futebol paulista, né? O estádio que recebeu os jogos da Copa de 50, foi o segundo principal estádio daquele Mundial, tanto que no quadrangular decisivo, enquanto a seleção brasileira jogava no Maracanã, o outro jogo era sempre no Pacaembu. É um estádio que tem muita história e que tem muita história relacionada ao Santos Futebol Clube, né? É, a gente já pode considerar hoje que o Pacaembu é a segunda casa do Santos, né? O Santos joga, nos últimos anos, vem jogando bastante no Pacaembu. Tem muita gente que ainda acha que é pouco, mas aí fica uma questão aí de... que eu não vou entrar no mérito agora, se o Santos devia jogar mais ou menos no Pacaembu, mas que com certeza é a segunda casa do Santos, isso a gente não tem dúvidas, né? Então, assim, eu vou falar, assim, passar os títulos que o Santos já conquistou no estádio, né? O Santos já conquistou os paulistas de 56, 62 e 67. E aqui eu não estou definindo se foi a final. O jogo decisivo, o jogo que consagrou o título do Santos é o que eu estou considerando aqui. Então, o paulista de 56, 62 e 67, o Santos conquistou no Pacaembu. O jogo decisivo foi no Pacaembu, seja pontos corridos ou... O jogo decisivo, né, a grande final, a Taça Brasil de 61, o Rio-São Paulo de 1959 e o título mais importante que o Santos ganhou no Pacaembu, a Libertadores de 2011. Né? Além disso, o Santos tem várias jornadas históricas no Pacaembu. De cabeça aqui tem o famoso 7-6 contra o Palmeiras, tem o 5-2 contra o Fluminense, e aí em seguida tem talvez... um dos jogos mais tristes da história do Santos, né, que foi perder o título brasileiro para o Botafogo também no Pacaembu em 95, num jogo com uma arbitragem muito ruim, que prejudicou demais o Santos, né, se não fossem os erros de arbitragem, o Santos seria campeão brasileiro em 95. E tem várias histórias, o Santos joga bastante no Pacaembu, como eu falei antes, é a segunda casa do Peixe, e no Curioso do Futebol, né, eu fiz uma matéria sobre os títulos paulistas do Pacaembu de todos. O último, para quem não sabe, também
relaciona o Santos e é uma parte triste da história do Santos, né? Porque o último título paulista no Pacaembu foi o do Ituano, em 2014, em cima do Santos, né? Uma decisão por pênaltis. O Ituano tinha ganho o primeiro jogo, o Santos ganhou o segundo, a decisão foi para os pênaltis e o Galo de Itu conquistou o título, né? É, mas assim, o Pacaembu, volto a repetir, é o grande estádio do futebol paulista. Pode não ser o maior, né? Hoje você tem tanto o Allianz Parque, você tem a Arena Corinthians, você tem o Morumbi, que já é mais um tempo. Aliás, é o estádio onde se definiu mais campeonatos paulistas, né? É o Morumbi. O Morumbi está à frente do Pacaembu nesse ranking. Mas mesmo assim, eu acho que o mais tradicional, o que recebe todas as torcidas, né, sem distinção, é o Pacaembu. Só para encerrar, eu vou passar aqui também. Ontem, né, dia 26, um outro tradicional estádio aqui do estado de São Paulo também fez aniversário. É o Conde Rodolfo Crespi. Para quem não conhece pelo seu nome de batismo, é a Rua Javari, o estádio do Juventus, que completou 95 anos no último domingo, ontem, né? Dia 26 de abril. É um dos estádios também mais tradicionais do futebol paulistano, que para o Santos marca muito, porque em 1959, pelo menos é o que todos falam, né, o Pelé fez o seu gol mais bonito na carreira nesse estádio, o Conde Rodolfo Crespi, tá certo, gente? Bom, eram essas duas situações que eu queria falar no dia de hoje, nessa volta aí do Esporte Destaque. Mandar um abraço a todos aí, inclusive para o Alex, para o Felipe aí, que está na técnica, e para todos que estão nos vendo aí. Um grande abraço a todos e até a próxima, se Deus quiser. Valeu, Vitor. Muito obrigado pelas suas informações. E agora, para a gente fechar, tem o Tony Vasconcelos chegando com as notícias da velocidade. Eu dou uma lida, uma coisa aqui, outra ali. Os caras estão querendo dar um jeito de botar os carros na pista, né? Vamos ver sobre quais circunstâncias, né? O mundo do automobilismo aí se preparando para uma volta, quem sabe? Tony Vasconcelos, é com você. Um abraço. Olá, meus amigos. Um abraço a todos. Um abraço, Alex. Todos ligados aqui no Esporte em Destaque. Vamos falar da Fórmula 1, que parece que agora as datas estão se acertando. Apesar que tudo não deixa de ser uma previsão, mas estão trabalhando pelo menos com números de datas aí. A situação estava tão difícil que não tínhamos ainda nenhum número relativo ao início, número de etapas e também a data ao início da temporada. Temporada, então, no momento está acertada para começar na Áustria, no dia 3 de julho, sexta-feira, provavelmente sem treinos de sexta, então no sábado, dia 4. Essa corrida austríaca em Zeltwagen, no Auenring, ela é possível de acontecer sem público. E a Fórmula 1 já declarou, nesse final de semana, os canais oficiais da Fórmula 1 publicaram que essa corrida deve acontecer realmente, salvo algum adiamento pouco mais à frente, mas será na Áustria, já que Canadá está adiado e a França seria adiada oficialmente, então a França que está marcada para os dias entre os dias 26 e 28 de junho. A Inglaterra, Grande Prêmio da Inglaterra, o Stuart Pringle, que é o diretor da corrida em Silverstone, declarou que a corrida será certamente sem público. Não é nenhuma novidade, mas ele oficializou essa questão de que a corrida inglesa acontecerá se a Áustria seguir o calendário de 17 a 19 de julho. Também pode ser até rodada dupla, né, nessa questão da corrida da Inglaterra. E aí teríamos, a FIA determina, eu estou olhando aqui, no, entre julho e setembro, Europa, só Europa. Então aí viria a Hungria, a Bélgica, muito difícil, até 30 de agosto nenhum evento pode ser realizado na Bélgica, a corrida justamente é marcada para 30 de agosto, teria que ser em setembro. Itália, outra dificuldade. Singapura, passaríamos já para a Ásia. Entre setembro e outubro, eu estou vendo aqui na FIA, na comunicação da FIA, teríamos aí o Grande Prêmio de Singapura, provavelmente 20 de setembro, e Rússia, 27 de setembro, e o Japão, 11 de outubro. Se essas datas forem mantidas. Estados Unidos iria então de outubro a novembro, sairia da Ásia para as Américas. Estados Unidos, 25 de outubro, México,
1º de novembro, Brasil 15 de novembro e Abu Dhabi 29 de novembro. O detalhe é que a FIA deixa o mês de dezembro em aberto, porque como eu venho dizendo, já disse aqui, Brasil, Abu Dhabi, México, essas corridas podem ser realizadas no mês de dezembro. E também entraria aí, no mês de dezembro, o Grande Prêmio do Bahrein, que seria 22 de março. Pode ser também, a competição pode acontecer em dezembro. Aí não seria talvez nenhuma corrida noturna, seria uma corrida mesmo disputada durante o dia, porque à noite no deserto faz muito frio, e aí já em dezembro, no hemisfério norte, mesmo sendo Oriente Médio, poderia ser mais frio, mas é só fazer a corrida de dia. Então teríamos aí de 15 a 18 etapas, teríamos basicamente Áustria, Inglaterra, Hungria, Itália, talvez Bélgica, Singapura, Rússia, Japão, Estados Unidos, México e Brasil, são 11, se não me engano, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Abu Dhabi 12, Bahrein 13, e aí fica em aberto a Holanda, né, os Países Baixos, porque teria que ter essa data que coubesse entre julho e setembro. Aí vai depender muito do que for feito no mês de agosto, onde seriam as férias, que pararia 2 de agosto na Hungria e voltaria só 30 de agosto na Bélgica. Nós teremos então talvez as provas da Holanda e a prova do Azerbaijão. Tudo previsões, a não ser que a Fórmula 1 vai tentar ao máximo fazer pelo menos 10 corridas, porque as 10 corridas valeriam então o título do mundo. Então isso é que é o mais importante, eles querem dar um encerramento e um campeão. Os pilotos são completamente a favor da quarentena, completamente a favor de que isso se acerte com muita tranquilidade, e também aguardando que na Europa o sinal verde seja dado. A Áustria é um dos países que mais trabalhou em função da quarentena durante a pandemia na Europa. A Áustria tem assim uma liberdade muito grande para dizer hoje que em julho ela pode ter de volta a sua vida quase normal, que os eventos seriam sem público, esportivos, claro que os shows não seriam, não pode ter show porque não vai ter público, e aí teríamos sem dúvida nenhuma um início no continente europeu em julho. Essa foi a primeira manifestação da FIA e da Liberty Media em relação a um começo de temporada viável para a Fórmula 1, com datas realmente sendo colocadas à mesa, tá certo? É isso aí. Vamos aguardar, todos fiquem bem, saúde para todo mundo, respeitando a quarentena, quem não pode vai trabalhar e com todos os equipamentos. E quem pode, fique em casa. O que tem se visto, desculpe falar aqui, é que tem gente que não precisa sair, sai para passear, é diferente. A pessoa que precisa trabalhar, precisa abrir o comércio, pode até discutir com as autoridades sobre isso, medidas para que isso ocorra. E de fato tem que ocorrer com discussão na sociedade. Agora, quem sai para passear é triste, né? Lotar a praia aqui em pleno domingo, no calçadão da Ponta da Praia em Santos, apenas para passear, eu lamento muito, né? Você está atrapalhando quem trabalha, gente passando de bicicleta para trabalhar, atrapalhando o profissional da saúde, tá certo? Que está indo trabalhar, o motorista de ônibus, o cara que abre a padaria. Esses caras, eles estão fazendo um grande serviço. Um grande serviço. E quem não precisa e está saindo à rua, está ferindo estas pessoas que estão nos ajudando. Isso é uma verdade, tá? Desculpe quem não aceita, mas é a realidade. Discutir com a sociedade as medidas de retorno. É o que está fazendo todo mundo, inclusive o mundo da Fórmula 1, com discussões seríssimas e muito, muito aprofundadas, tá bom? Grande abraço, fiquem com Deus, tchau. Valeu, Tony, muito obrigado aí pelas suas informações. Para a gente fechar esta edição do Esporte em Destaque, com futebol, com automobilismo, e a gente atento aqui às notícias dos bastidores, né? Se é que vamos ter alguma novidade nas próximas horas. Essa semana acho que sai alguma definição em relação ao futebol paulista. E nós, no programa de quarta-feira, vamos tentar aqui abordar um pouco mais este tema. Tá certo? Agradecendo novamente o Felipe Rey pelo trabalho de edição. Agradecer ao Fernando De Maria e ao Humberto Chalub, que são os mentores aqui do Boc News, nesse trabalho de fôlego que o Boc News tem feito na cobertura jornalística da pandemia
na cidade de Santos, na Baixada Santista, e a gente aqui humildemente colaborando como podemos para o canal de TV na web, no YouTube do BocNews, com o nosso esporte em destaque. Tá certo, meus caros? Agradeço a todos pela audiência. Se você não for inscrito no canal do BocNews, por gentileza, se inscreva, ative o sininho para receber as notificações, compartilhe este nosso vídeo, curta também, que nós voltamos quarta-feira com uma nova edição do Esporte em Destaque, tá certo? Muito obrigado a todos pela audiência, pelo carinho, pela paciência, voltamos na quarta. Tchau, pessoal. Você acabou de ouvir Esporte em Destaque, direto do estúdio digital da BocNews TV.